Aqui é Flamengo, bem-vindo ao canal Alex Safla e trago aqui notícia do Mengão. Flamengo e São Paulo, a provável escalação do Flamengo, vou trazer aqui para você. Você vai saber também aonde assistir, o horário do jogo, os desfalques, tudo aqui no canal Alex Safla. Chega mais, espalha para geral que você tá aqui no canal Alex Safla. Então, gente, é o seguinte, Flamengo e São Paulo se enfrentam aí neste domingo, dia 17, pelo jogo de ida da final da Copa do Brasil. Detalhe é que é a primeira final que vai ser realizada num domingo, no final de semana aí. E esse jogo será no Maracanã, lotado. A torcida do Flamengo aí promete um grande mosaico para dar força ao time. É a chance aí de Sampaoli ganhar alguma coisa aí pelo Flamengo. Notícia também que Sampaoli só ficará no Flamengo só esse ano. Mesmo que ele perca a Copa do Brasil, ele continua até o final do ano. Certo é que começo do ano ele sai. Essa é certo. Então vamos lá. Então esse jogo vai ser realizado às 16 horas. Horário de Brasília, no Maracanã, né? Rio de Janeiro, aqui no Rio de Janeiro. Casa cheia. Se liga aí na transmissão, aonde você vai assistir ao vivo a esse jogo. O jogo será transmitido aí pela Globo, aí para todo o Brasil, pelo Sport TV, canal fechado, pelo Amazon Prime e o Premier, canal fechado aí, tá? E o Flamengo tem aí jogadores lesionados como Alan, Felipe Luiz e Varela. Não jogam, lesionados todos esses três jogadores aí, né? E a dúvida é se Arrascaeta e Luiz Araújo vão pro jogo. Essa é a dúvida aí. Que o Sampaoli, o técnico do Mengão, tem para escalar o Flamengo para esse jogo aí contra o São Paulo aí. Mas vamos para a provável escalação, baseado naquilo que o Flamengo vem treinando durante a semana, e o jogo de sábado pela parte da manhã já deu para esboçar aí quais os jogadores que vão para esse jogo. Sendo que, vou ser bem sincero aqui com vocês aí, pessoal, é que o Sampaoli, ele gosta de inventar. Então, uma coisa é ele faz no treino e depois ele dá um negócio na cabeça dele que ele vai lá e faz totalmente diferente do que vem treinando. E dá essa zebra toda que vocês viram aí, o Flamengo perdeu feio nesse último jogo aí pelo Brasileirão. Então vamos lá para a provável escalação do Flamengo. No gol, esse aí que é soberano no gol, o goleiro Matheus Cunha. A lateral vem com Wesley. Lateral direita, e a zaga vai ser formada por Fabrício Bruno e Léo Pereira. Na lateral esquerda, Ayrton Lucas. E já aí os meias, Thiago Maia, Gerson, né? E Arrascaeta. Caso Arrascaeta não vá para o jogo, ele entra com Vitor Hugo. Everton Ribeiro vem para o jogo, Dona Henrique e Pedro. Mas Gabigol pode colocar o Pedro no banco e sair jogando. Então a dúvida é Pedro e Gabigol. Mas eu aposto que Pedro saia jogando e Gabigol vai mais uma vez aguardar o banco. Mas vamos ver só na hora, uma hora antes aí do jogo, para ver a escalação correta do Flamengo. Aqui é essa. Eu falo a provável escalação, é baseado naquilo que o Flamengo vem treinando e no último treino, que é o Flamengo sempre treina um dia antes aí, como hoje, no sábado, deu para esbolsar mais ou menos aquilo que foi a campo, um colete aí de titular. Então essa é a provável escalação. É isso aí, nação, que o Flamengo vença o São Paulo, que salve pelo menos aí essa temporada aí vencendo a Copa do Brasil. É o primeiro jogo e tem que pelo menos fazer 3 gols para ir para São Paulo com uma boa vantagem. Um abraço a todos, fui, isso aqui é Flamengo.